Olá, meus amores. Vim aproveitar que a iluminação hoje aqui de dia tá boa e vim gravar pra vocês mais um vídeo. Bom, os vídeos de hoje vai ter, gravei logo uns 3, 4 vídeos de vez, tá? E eu tô sentindo que esse banco vai quebrar comigo em cima dele. E eu espero que eu não caia em vídeo, porque vai ser um mico tremendo, tá? Então vamos lá. Bom, algumas meninas me pediram pra falar um pouquinho mais sobre as duas progressivas que eu usei, tá, nesses 3 meses que se passou, que foi a escova gradativa da Capsilin e a escova gradativa da Restore, da Desafio Restore. Eu vou falar primeiramente da escova gradativa da Capsilin. Eu comprei para usar eu e minha mãe, tá, essa escova gradativa. Não era bem, como eu falei a vocês no vídeo dela quando eu comprei, que não era bem essa escova gradativa que eu ia comprar. Eu tava atrás de outra progressiva, mas não achei, acabei comprando essa, tá? E assim, eu fiz o vídeo, fiz a resenha dela, tudo bonitinho, mas algumas meninas querem saber o que foi que eu achei das duas escovas. Primeiro, a escova da Capsilin, pro meu cabelo, não deu certo, tá? Ela ressecou demais o meu cabelo e o efeito dela saiu muito rápido, saiu em uma semana. Aqui atrás do meu cabelo já estava já ondulado. Aí me disseram assim: ah, mas você deve lavar o cabelo todo dia. Não, gente, eu lavo meu cabelo todo dia, eu lavo meu cabelo 2 vezes na semana, né? Se eu estiver fazendo cromograma capilar, eu sempre começo meu cromograma capilar. No caso, eu fiz 2 progressivas. Eu comecei meu cromograma capilar depois de 2 semanas que eu tinha feito a progressiva. Meu Deus! Foi eu comecei meu cromograma capilar, que eu vim lavar meu cabelo assim um dia não. Mas essa escova da Capsilin, ela ressecou demais o meu cabelo. Ressecou muito, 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 muito mesmo. E quando eu usei ela, eu não tinha ainda feito as mechas no cabelo, né? Eu não gostei dela por causa dessa parte. Eu ainda fui tentar usar ela novamente, tá bom, meninas? Ainda fui tentar usar ela novamente e quando eu usei, eu lavei o cabelo, eu nem lavei o cabelo com shampoo anti-resíduo, eu lavei o cabelo com shampoo neutro, tá? E quando eu barrufei ela na cabeça toda, minha cabeça começou a arder, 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 arder de um jeito que eu peguei imediatamente, lavei os cabelos. Eu nem terminei de fazer, de esperar a pausa pra poder prochar, escovar, nada. Assim que eu terminei de barrufar, que começou a arder, eu lavei a cabeça imediatamente, tirei totalmente o produto com shampoo e não quis mais fazer processo nenhum de alisamento com essa escova gradativa da Capsilin. Pro meu cabelo e pro cabelo de minha mãe, quem cuida do cabelo de minha mãe sou eu, então pro meu cabelo e pro cabelo de minha mãe, essa escova da Capsilin não deu certo. Minha mãe também, na segunda aplicação, ela também sentiu ardência no couro cabeludo, então a gente desistiu de usar. Pelo fato dela ressecar meu cabelo, óbvio, é claro, meu cabelo já é ressecado, ela usando uma coisa que é mais, resseca mais do que meu cabelo, pra mim não serve. Eu perguntei a algumas meninas que viram meu vídeo, que gostaram, que usaram a escova da Capsilin, disseram que deram super certo com ela. Que bom, eu fico feliz por isso ter acontecido, tá? Mas pra mim, ela não foi totalmente reprovada. Em relação à escova gradativa da Fio Restore, acho que é a Ulis, escova Ulis, da Fio Restore. Eu não tenho mais ela aqui. Essa escova, quando eu comprei, ganhei ela, que eu falei que eu ia fazer a resenha, que eu fiz a resenha dela, muitas meninas me perguntaram onde foi que eu achei essa escova. Essa progressiva, eu achei, eu acho ela aqui fácil, em qualquer casa de cosméticos daqui de Salvador, eu acho ela fácil, principalmente aqui em Cajazeiras, aonde eu moro, em todas as lojas de cosméticos tem ela, tá, meninas? E algumas meninas disseram que não estavam achando ela, daqui de Salvador, que não estavam achando ela. Na Venda 7 tem dela, que eu vi sim, tá, em uma loja que fica em frente à loja de São Pedro, tem ela, e aqui em Cajazeira, em todas as lojas de cosméticos aqui de Cajazeira, tem ela, que eu vi essa semana.
Já ela, eu gostei mais. Eu apliquei o cabelo, quando eu apliquei ela no cabelo, também não tinha feito ajustes ainda, tá? E eu gostei bastante dela, por quê? Porque ela hidratou o cabelo, tá? Ela deixou o cabelo bem hidratado, o cabelo ficou bem lisinho. É, ela deixou minhas pontas bem hidratadas, tá? E eu gostei dela pelo fato que ela, das progressivas que eu já usei, que foram poucas, ela não vem com aquele, como eu posso dizer, a última fase, que é um termotérmico. Ela não vem com essa fase, ela vem com um hidratante, tá? Depois que você faz aquele todo o processo de escovação e planchar, você vai esperar a cabeça esfriar, vai esperar vai umedecer o cabelo, não é molhar para tirar a progressiva. É umedecer o cabelo e você passa a hidratação profunda. E só assim, depois de uns 20 minutos, você vai tirar a enxágua novamente, escova e prancha. Se desejar. Eu gostei dela por essa face. Ela hidratou bastante o cabelo e deu um brilho lindo no cabelo. É, eu usei ela novamente depois que eu fiz a descoloração. Mas, infelizmente, eu tive uma pequena quebra por causa de chapinha muito quente no cabelo. Meu cabelo quebrou. Também pelo fato que tinha pouco tempo que eu tinha feito a descoloração no cabelo, tinha feito as luzes e depois de 4 dias eu fiz a progressiva, tá? E o cabelo quebrou um pouco. Mas ela hidratou, não hidratou tanto assim como ela hidratou da primeira vez, por causa do descolorante, tá? Mas ela alisou um pouco o cabelo sim. Eu tô mais ou menos, tá fazendo um mês, vai fazer um mês, dia 20, amanhã no caso, vou fazer um mês. Que eu fiz a progressiva da Fio Restore, tá? Eu só vou fazer novamente qualquer coisa bonita no meu cabelo, qualquer coisa assim, lá pra, deixa eu ver, pro final de fevereiro, eu acho, ou antes, eu não sei. Eu tô esperando o Botox chegar. Então, o Botox é o da Lola, tá, gente? E eu ganhei, então eu tô esperando esse botox chegar pra poder aplicar no cabelo. Olha meu tchutchuco. Olha o tchutchuco. Depois esse bangalinho. Pra eu fazer outra coisa no meu cabelo. Mas assim, eu gostei mais da escova da Fio Restore do que da Capsilin, tá? Como eu sempre falo a vocês, cada cabelo é cada cabelo. Cada cabelo reage um pouco diferente. Eu tive, não gostei da Capsilin, porque eu tive ressecamento nos fios. Já outras meninas que usaram ela gostaram muito dela e acharam maravilhosa, já eu não gostei. Já da Fio Restore, eu adorei a progressiva da Fio Restore, mas a minha colega que usou não gostou da Fio Restore. Tá bom, meninas? Então, essa é a minha opinião sobre as duas progressivas que eu usei, tá bom? Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Até o próximo. Beijo, beijinho, fique com Deus. Aí vai. E eu tô com a mão roxa, tá? É porque eu tava usando violeta de iniciando e minha mão tá roxa. Então, fui!